vai começar o nosso Onda Esporte, viu? Estamos na área aqui, meio molhados, mas vamos lá, vamos bater um bolão agora. A partir de agora, você acompanha Onda Esporte. Os principais destaques esportivos da região, de Minas, do Brasil e do mundo. Onda Esporte. Oferecimento Cogil Materiais de Construção em Pio. Salve, salve, galerinha. Estamos na área com mais uma edição do nosso Onda Esporte. Começando bem a semana com as melhores informações em destaque para você, viu? Hoje, segunda-feira, 14 de novembro de 2022, meu querido. E aqui direto dos estúdios Onda Oeste, eu, Gabriel. Anderson, Roseli Amorim e Marisol. Boa tarde pra vocês. Boa tarde, Gabriel. Boa tarde, Mari. Boa tarde, pessoal. Boa tarde, gente. Boa tarde, Roseli. Boa tarde, Gabs. Boa tarde pra vocês aí do outro lado. É isso aí. Chegou a hora e a vez da gente destacar o nosso Onda Esporte pra galerinha. E no oferecimento da Cogil Materiais para Construção e Acabamentos, que tá com uma promoção maravilhosa, promoção de olho no lance. Haja coração, amigo. Já estamos pertinho aí da Copa, né, Mari? Nossa, Gabs, agora faltam 6 dias. Nossa, olha pra você uma ver. Uma semaninha. Mas dá tempo de arriscar o palpite ainda, afinal de contas o Brasil entra em campo lá pro meio do mês, né? Isso, é isso mesmo, pessoal. A gente sabe que brasileiro curte um futebol e gosta de dar uns palpites também. O que acontece? Aproveita, passa na Cogil, faça o cadastro, deixa o seu palpite lá de quanto vai ser o jogo do Brasil. E aí, se você acertar, eles te dão 25% de crédito para suas compras no próximo mês. É bom isso demais. É maravilhoso. Você chega lá já com o dinheiro, ó, com um monte de bufunfa no bolso. É sensacional, né, Roseli? Promoção maravilhosa. Já que você tá fazendo suas compras na Cogil, você não vai ter mais trabalho nenhum. É só chegar lá e falar pro cara, ó, eu quero participar na promoção de olho no lance. Pode dizer, queridão, bota meu nome aí na parada. Deixa eu preencher o... É isso mesmo, porque comprando na Cogil, ele mostra que ele é bom de construção. Então, faça seu palpite, cadastre seu palpite para mostrar que você é bom de seleção. Brasil! Opa, já vai começar assim já mesmo. Estamos na área, começando, falando aqui, ó, do galão da massa, meu querido. É, o galão partiu pra cima do Corinthians, deu umas duas esporadas e venceu por 1-0, né, Roseli? É isso mesmo, Gabriel. Ontem o Atlético visitou o Corinthians na Neoquímica Arena em São Paulo para jogar a última rodada do Campeonato Brasileiro de 2022. O jogo começou bom. Os dois times entraram em campo com propostas de ataque, tanto que, ao fim da partida, as equipes tiveram o mesmo número de finalizações, 17. Mas, no geral, o Galo foi melhor no primeiro tempo. O lado esquerdo do ataque atleticano venceu a maioria dos duelos com a defesa corintiana. O único gol do jogo foi no finalzinho do primeiro tempo. Aos 41 minutos, pela direita, Nacho toca com Jair, que volta com o argentino, levando a bola para a linha de fundo. Ele tenta cruzar para o meio da área, mas Fausto Veras intercepta a bola com o braço. Pênalti claro. Vargas vai para a cobrança. Cássio para um lado e bola para o outro. 1 a 0 para o Galo. O segundo tempo começou com o Atlético continuando, tendo melhores chances pela esquerda do ataque. Porém, a partir dos 20 minutos, o time mineiro atrasou as linhas de marcação e deixou a bola mais para o Timão, que também teve suas boas chances, mas nenhuma para dentro do gol, terminando a partida 1 a 0 para o Galão da Massa. Pois é, Mari, você assistiu o jogo? Eu não. Então. Não, e ainda de pênalti, né? Tem que dar uma ajuda, porque senão não vai, né? Jogador, se não ajudar, não vai. Jogador do Corinthians ali, eu acho que ele enganou de esporte, né, velho? Ele deu um corte ali de mão, né, meu amigo? Pelo amor de Deus. Então, é, mas é isso aí, o Galo agora. Galão. O Galão agora tá naquela pré-Libertadores, né? Tem que jogar e tem que fazer bonito, porque senão, meu amigo, é o final da. Sabe ali quando você tá estudando e no final você fica de recuperação? Ai, que tristeza, é verdade. É, então, para Galo, de torcer contra, Gabriel. Não tô torcendo contra, só para tô te falando. Contra, eu tô te falando, Gabriel, a realidade, porque se ganhar, vai. Se não ganhar, filho, já pode dar tchau. Eu vou alugar mais você do que a Mari, porque você tava torcendo contra, você falou que o Galo não ia ganhar do Corinthians. Eu achei realmente que não mas ia ganhar. Ganhou. Né? E o Corinthians estava com o time quase completo. É. Então eu creio que
Mas o Galão acordou. Mas se não fosse o pênalti, se não fosse a ajuda do jogador do Corinthians de colocar a mão na bola, também não tinha saído nada. É isso aí. O mais importante é que saiu. O que mais, Roseli? Então, o Atlético chegou na rodada empatado em pontos com o Atlético Paranaense e torcia para o empate ou derrota do Furacão para poder tomar a sexta posição do time paranaense. Entretanto, o rival Paraná venceu o Botafogo por 3-0. Portanto, o time mineiro termina o campeonato onde? Na sétima posição. É, na sétima colocação, que ocupou por quase metade do torneio. E jogará dois jogos eliminatórios pela pré-Libertadores para chegar na fase de grupos da competição continental. Os jogos destas fases serão em fevereiro e março de 2023, em meio ao Campeonato Mineiro. Mas o Galo terá um bom tempo para se preparar. O calendário da pré-temporada atleticana já foi divulgado. A partir de hoje, segunda-feira, os jogadores do Atlético já estão oficialmente de férias, que serão de exatamente um mês. No próximo dia 14 de dezembro, já está marcada a reapresentação para o início da pré-temporada. Depois, entre o dia 23 de dezembro e 2 de janeiro, os atletas terão outro período de recesso, devido aos feriados. O primeiro compromisso do Galo em 2023 é no Campeonato Mineiro, que se inicia em 21 de janeiro. Pois é, já entro no ano aí, já com o campeonato já na frente, né, Roseli? Já volta com tudo. É, e espero que com todos os que estão lá no departamento médico já liberados, menos o Arana, né, que vai ficar mais um tempo, e que façam bonito aí, já no Mineiro, já vão tirando de letra aí, Mineiro, depois vem Copa do Brasil e o que for mais, que for participar. É isso aí, agora é o elenco atleticano. Então tá naquelas férias, agora é hora de pôr a cabeça no lugar e ver o que aconteceu durante todo o campeonato, o que fizeram de errado, pra voltar com um gasto total aí pra 2023, né, Mari? Descansar os corpinhos, né, agora. Tem que descansar, deixar as perninhas pra cima ali, vão passear, vão arejar a cabeça, porque quando voltar 2023 o bicho vai pegar, hein? É, vamos voltar aí fortes e com a cabeça boa pra ficar junto aí com os grandes times, né? Eu falo do Cruzeiro, que já vai pra A, né? Já estará na A. O Corinthians, o Flamengo e por aí vai. É isso aí, Roseli. E parece, me parece que o Cuca não vai continuar no Galo. Ele não cravou isso daí, não. Mas o que eu ando vendo nos sites de informações em relação ao esporte é que o Cuca deverá deixar o Galo, viu, Roseli? Então, depois da partida de ontem contra o Corinthians, o técnico Cuca deu entrevista com tom de despedida, viu, Gabriel? Mas ainda não deixou nada confirmado, como você falou. Segundo ele, abre aspas, a probabilidade maior é da saída. Eu acho que não é uma ideia do Cuca. É uma ideia de comum acordo da diretoria, que também entendeu que poderia ter sido melhor. Esperavam que fosse melhor. Eu também esperava. Mas você não tem a certeza de ganhar. Você tem a certeza de entregar o máximo. Eu entreguei o meu máximo. O torcedor sofre e a gente sofre mais. Fica sem dormir, pensando dia e noite. O que me orgulha é passar por tantos problemas igual a gente passou e não ter um entrevero. Um problema entre nós no grupo. Os caras foram ponta firme, remaram para o mesmo lado do barco até o final. Fecha tem aspas. Tem tom de despedida, é isso mesmo, viu? Bastante tom de despedida. Mas assim, foi uma passagem, né, do Cuca. Dessa vez não tão feliz como da última vez. Mas o importante foi que no final ele conseguiu colocar o Atlético lá, segurar no sétimo lugar, e não desceu mais e chegou. É. Foi entre mortos e feridos, salvaram-se todos. É, isso aí. E depois também dele ter recebido lá as vaias, né, sendo xingado de mercenário, eu acho que isso aí ficou guardadinho. Ele falou que estava esquecido, depois teve a faixa, parabenizando, falando que ele era o maior e tal. Mas eu acho que isso aí também ajudou com que ele pensasse bem e falasse, pô, se esse Galo não for bem em 2023, a culpa vai ser minha, né? Deixa eu vazar antes. Será que já tem alguém de olho no Cuca aí? Então, eu ia perguntar justamente isso daí, porque o Cuca tem um restaurante maravilhoso, né, na cidade dele lá e ele saiu do Galo para ir fazer esse investimento, para mexer com tocar esse investimento dele. E não sei se o Cuca vai animar a pegar outro time pra tocar, não, viu? Acho que já tá numa idade ali que não quer muita mexida mais, não, viu? Vai esperar a seleção brasileira, o Tite, projetar? Ele queria a seleção, exatamente. Será? Pode ser, né? Ninguém sabe nunca, né? A gente vai saber só
quando for rolando as coisas. É isso aí. Vamos ver se o Cuca vai se animar e pegar outro time pra treinar, ou se ele vai ficar de Masterchef lá, e vamos aí. É isso aí. Parabéns, então, pro Galão que venceu o Coringão. Ah, rapaz. E parabéns pra torcida do Galo, que estão aí, né, felizes pela vitória e também, né, pelo Galo ter atingido, conseguido, né, chegar pré-Libertadores agora e aguardar esses jogos aí e ver se o Galo vai fazer bonito, tá joia? Bora lá falar do Cruzeirão, cabuloso demais da conta! Dos gramados, sou cruzeirense apaixonado e pra sempre eu vou te amar. Bom, Roseli, a gente já vem adiantando aqui pro pessoal, o Cruzeiro vem naquela mexida no elenco ali, já vai se preparando pra 2023, né? Isso mesmo, se preparando para a nova temporada. O treinador Paulo Pezzolano considera a Série A como uma nova fase para o time e que terá grandes desafios. Segundo ele, abre aspas, temos que trabalhar muito, estamos trabalhando, temos que fazer muita coisa, pensar na montagem do elenco e pensar para frente, porque sabemos do tamanho do desafio, fecha aspas. O CEO do Cruzeiro explicou uma fala que trouxe certa polêmica quando dita que mesmo com a ótima temporada de 2022, em 2023 o objetivo principal do Cruzeiro é não cair para a segunda divisão novamente. Segundo o CEO, abre aspas, manter-se na primeira divisão. Esse será nosso objetivo principal. Provavelmente essa Série A, série mais disputada dos últimos anos. Será a Série A mais disputada dos últimos anos, com poder econômico muito superior ao nosso. A gente sabe que o volume de recursos que teremos para colocar no futebol será para lutar para ficar na primeira divisão, fecha aspas. Pois é, realista ele, né? Infarta o cruzeirense, que... né? Não, mas eu acho que ele tá pensando pequeno. O Cruzeiro é um grande time. Eu também tive essa impressão. É. Falei, poxa, a pessoa já tá indo pra Série A falando, ó, nosso principal objetivo nos manter aqui. Isso é esquisito, né? É. Mas assim, é pé no chão, é realista. Eles sabem que os times que já estão na Série A, como eles disseram, tem muito poder aquisitivo, né? Aí, Cruzeiro, você também tem, né? Pô, você tem um fenômeno atrás então, de você, né? 90% da SAF é ele. É, mas eu acho que isso daí é aquilo que eu já tinha falado aqui no nosso Onda Esporte outra vez, outro dia, é que o Cruzeiro também não quer, como se diz, que o torcedor pense que o time vai investir milhões e aquele negócio todo, né, velho? Acho que eles vêm de uma construção do Cruzeiro aí na Série B e agora continuam nesse preparo aí pra Série A. Então eu acho que vai ser uma coisa ali, ó, devagar, né, como se diz, começo, meio e fim. O ritmo é outro, isso, né, Gabs? É. Na Série A é outro ritmo de jogo, outra demanda, muita grana e é isso, né? Agora, que tem que fazer investimento, tem. É necessário fazer o investimento, é necessário novos jogadores com, né, com a mente voltada para o Cruzeiro, né? Jogadores que se identificam ali com outros jogadores que já estão no elenco, compondo o elenco. E eu creio, no meu ponto de vista, que quando um time cai para a Série B e depois volta para a Série A, eu acho que ele volta mais forte. Eu creio que volta mais forte. Volta com sangue nos olhos, né? Como diz o povo. Que quer ganhar e quer mostrar serviço mesmo. Afinal de contas, eles amargaram ali 3 longos anos na Série B, então... É isso aí. Bora ali fazer um intervalo comercial, daqui a pouquinho eu volto falando pra vocês, nossos queridos ouvintes, a respeito da final do Brasileirão, Mari. Né? Olha! Chegou o final do Brasileirão, querido. E aí, tu curtiu o Brasileirão desse ano? O campeonato cumprido, bens a Deus. Foi legal pra vocês aí, pro seu time? Como é que seu time ficou na tabela? Hein? Conta pra gente. O meu passou. Eu acho que o número da sorte do Galão da Massa é o número 7, né? Bora ali então no intervalo e a gente volta já já com muito mais aqui na área. E claro, no oferecimento da Cogil, materiais para construção e acabamento, que tem para você uma promoção sensacional rolando. Ai, Gabrielzinho, eu já posso participar desde agora? Claro, mostre lá que você é bom de palpite aí, bom de seleção e bom de construção. Vamos ali no intervalo, Mari? Com certeza, a gente volta já. Você quer mandar o WhatsApp participar? Pode, vem! Oiê, de volta na sua Onda Oeste multiplataforma, diretamente dos nossos estúdios aqui, querido. Onda Oeste!
Pois é, estamos de volta por aqui, ó, no oferecimento da Cogil Materiais para Construção e Acabamento. E você que tá aí do outro lado, não deixa de passar lá na Cogil e aproveitar essa oferta, dar o seu placar lá, né, o palpite. A gente gosta de dar uns pitacos de vez em quando, né, Mar? Com certeza, até na hora da escalação a gente reclama. É, reclama. Ah, não, deixa... E se eu tivesse feito o time, ia ficar muito melhor que o do Tite. Todo brasileiro tem isso, né? Ou gosta de um, não gostou de outro, fica feliz que alguém foi convocado, outros não, né? Mas, ó, vou te falar uma coisa. O Daniel Alves foi delírio da galera. E o que você achou da seleção japonesa? Eu achei que a zaga lá meio fraca. É difícil é só entender o que tá escrito naquilo, né? Pelo amor de Deus. Maravilhoso aquilo. Então, e o Brasileirão está finalizando, né? O Campeonato Brasileiro 2022, Gabriel? Pois é, o longo Campeonato Brasileiro, o famoso Brasileirão, está finalizado... Né, portanto, essa edição de 2022. A última rodada foi ontem, com 9 jogos simultâneos. O campeão, com antecedência Palmeiras, finalizou o seu ano jogando contra o vice-campeão Internacional. O Inter venceu o jogo dentro de casa por 3-0, garantiu que terminasse o campeonato em segundo. O Verdão finalizou o torneio com 81 pontos e o Colorado com 73. O Fluminense venceu o Bragantino fora de casa por 1-0 e terminou o brasileiro em terceiro lugar com 70 pontos. Fechando o G4, o Corinthians recebeu o Atlético Mineiro em casa e perdeu por 1-0. Terminando o ano com 65 pontos. O quinto lugar ficou com o Flamengo, que teve o único jogo da rodada no sábado contra o Avaí, que venceu o time carioca por 2-1. O rubro-negro termina o Brasileirão com 62 pontos. O Atlético Paranaense só dependia dele para ficar com a última vaga da fase de grupos da Libertadores. E conseguiu. Venceu em casa o Botafogo por 3-0. Garantiu a sexta colocação com 58 pontos. Mesmo número do Galo, que venceu o Corinthians, mas por ter menos vitórias, ficou na sétima posição com a vaga na pré-Libertadores. A outra vaga na fase da pré-Liberta foi bem disputada, mas no fim quem ficou com ela foi o Fortaleza com 55 pontos. Após vencer o Santos na Vila Belmiro por 2-0, indo para a sua segunda Libertadores de forma consecutiva, o São Paulo também venceu e de goleada 4-0 em cima do Goiás em Goiânia, mas não foi o suficiente para chegar na Liberta e terminou o campeonato em nono lugar com 54 pontos. O décimo colocado foi o América com 53 pontos, que se tivesse vencido tomava a vaga do Fortaleza, mas não foi dessa vez. Jogando em casa, o Coelho empatou por 1-1 com o Atlético Goianiense. Portanto, o Botafogo, que também tinha a chance de chegar à competição continental, ficou em 11º, também com 53 pontos. O Santos ficou em 12º, com 47 pontos. O Goiás em 13º, com 46. E o Bragantino em 14º, com 44. Esses foram os classificados para a Copa Sul-Americana. Em 15º foi o Curitiba, com 42 pontos. E o Cuiabá ficou em 16º, com 41 pontos. Os dois times não se classificam para nenhuma competição internacional, mas se salvam do rebaixamento. Os times que jogarão a segunda divisão em 2023 são eles: o Ceará em 17º com 37 pontos, o Atlético Goianiense em 18º com 36, o Avaí em 19º com 35 e o Lanterninha Juventude com apenas 22 pontos. Finalizado o Campeonato Brasileiro 2022. Olha, já temos aquele raio-x, né, de quem vai para Sul-Americana, quem vai para pré-Libertadores, quem já vai para Libertadores e quem vai jogar a Série B. E quem desceu. É, eu quem desceu no elevador aí, né? Ai, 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 hein, pessoal? Pois é, foi aquele catadão, assim, que a gente fez agora pra você saber onde tá o seu time aí, qual galera que ele tá. Ele tá na galera da Libertadores? Tá na galera do rebaixamento ou tá naquela do meio que fica lá, assim? É, na Sul-Americano, vai pra pré-Libertadores, tem que jogar, né? Acho que são dois jogos, se eu não esteja enganado. Isso. E aí, se vencerem, né, aí ainda passa ali debaixo da...
uma reguinha assim da porta, né? É isso. É verdade, aquela espremidinha assim e vai que passa vai. Na gretinha, é igual passar de ano na escola, como eu falei pra você, quando você fica de recuperação. Nossa, é verdade, viu, Gato? Bora lá então, Mari, vamos falar do UFC. Ai, ai, adoro! Ai. No último sábado aconteceu o UFC 281 em Nova York. E a luta principal da noite foi entre Israel Adesanya e o brasileiro Alex Poatan. O confronto valia o cinturão dos pesos médios do UFC. O combate foi emocionante e movimentado. O primeiro round foi mais para o lutador nigeriano. Nos últimos segundos, ele acertou uma direita em Poatan, que balançou o brasileiro, quase derrubando, mas Alex foi salvo pelo gongo, que tocou antes que pudesse receber mais golpes. Já o segundo round foi melhor para o brasileiro, que chegou a jogar a luta para o chão, mesmo os dois sendo melhores na luta em pé. O terceiro e o quarto rounds tiveram uma boa trocação, mas a vantagem era para Adesanya. No último round, o corner de Poatan, que tinha ninguém menos que o ex-campeão do UFC, Glover Teixeira, avisou para o lutador que ele estava perdendo nos pontos e que precisaria de um nocaute para vencer. Alex seguiu a instrução e com uma linda sequência iniciada com um gancho de esquerda que entrou limpo no queixo de Easy, o juiz interrompeu a luta e cravou a vitória do brasileiro. Poatan ganhou o cinturão da categoria mais disputada do UFC, com apenas 7 lutas de MMA no currículo e pôs fim ao segundo reinado mais longevo da divisão. Nos médios, apenas Anderson Silva segurou o cinturão por mais tempo que Adesanya. Depois do fim do confronto, na entrevista coletiva, Izzy falou que quer uma revanche, a quarta luta entre os dois. Abre aspas. É claro que eu quero a revanche imediata. Eu venho fazendo isso. Essa foi a minha terceira luta em 10 meses. Todas as vezes que eu luto, arrisco perder o que vocês consideram um prestígio. O cinturão e toda essa... Eu coloco na reta porque não estou tentando lutar uma vez e relaxar, fazer um desfile como campeão e não me arriscar. Mais uma vez, ousei ser grande e sou. Fecha aspas. Israel também falou sobre a interrupção da luta pelo árbitro, considerada por alguns como precoce, já que o mesmo recebendo diversos golpes sem a guarda, o ex-campeão não caiu no chão. Segundo ele, abre aspas. Sou grato que vida, que momento, é louco, né? Foi parecido com a última vez que lutei com Poatan no kickboxing. A mesma história, é uma loucura, eu estava bem na hora do nocaute. A primeira coisa que disse para o meu treinador e para o árbitro é que eu estava bem, ainda estava lúcido, estava lá, eu estava bem, podia ver tudo. Meus olhos podem ter virado um pouco, mas eu estava lúcido. Fecha aspas. É, deu uma baqueada, mas tava vendo ali, ó, o que tava acontecendo. O cara já tomou 4 vezes uma sova do brasileiro e ele não tá feliz, ele quer a quinta. Que isso, como hein, é gente? Que pode? Como já pode? Tomou 4 surra, ainda não tá bom ainda. É. Bate que eu gamo. Ai, ai. Bate é que eu apaixono. Aí. É isso aí. Então, ó, parabéns ao nosso brasileiro, venceu. Maravilhoso. Venceu, assim, ó. Foi aquela luta, né? Ou é agora, é nunca mais. Gostei, entendeu? Da dica ali do cara que tava de fora torcendo pra ele lá. Você viu? O falou, corner. Ó, queridão, você tá perdendo os pontos aí, ó. Dá um nocaute nesse rapazão. Ei, não, pra já. É pra já, peraí. Só um minutinho, por favor. Ah, era isso que eu vim fazer? Ah, nossa, esqueci. Ah, é isso mesmo, certo. E pelo jeito tomou um gancho de esquerda, não é fácil não, viu? Balança mesmo. É, o cara fica igual um pimpolho ali. Nossa, né? Ele fica ali igual aqueles bonecos de posto. O bonecão do posto. É, desgovernado, é, né? Igual um Teletubbies, né, velho? É igual ele falou, o meu olho virou um pouquinho, mas eu tava ali. Ah, tá certo. Ai, ai, maravilhoso. Viu o que, juiz? Vamos destacar agora a Fórmula 1, ô Mari. Vamos! No último final de semana aconteceu o Grande Prêmio do Brasil de Fórmula 1 em Interlagos. Mesmo sem valer muita coisa, já que desde a corrida do Japão o título está decidido, a corrida brasileira foi cheia de emoções. O jovem George Russell, da Mercedes, conquistou sua primeira vitória da carreira na Fórmula 1 e se emocionou. Abre aspas. Brasil, São Paulo, sempre vão ter um lugar especial no meu coração.
Me lembro do grid do ano passado, os fãs enlouquecendo, a paixão. Estou muito orgulhoso de ter conquistado minha primeira vitória em um lugar tão especial. Fecha aspas. O jovem britânico liderou de ponta a ponta e, no fim, fez uma dobradinha com o Hamilton, no segundo lugar, fazendo uma bela corrida de recuperação. O heptacampeão mundial largou em segundo, depois caiu para oitavo após um toque de Verstappen e foi ganhando posições até voltar para o segundo lugar. Além da bela vitória de dobradinha da Mercedes, que parece ter voltado a ter um bom acerto no carro, o que mais se destacou na corrida foi a treta entre o já bicampeão mundial Max Verstappen e o companheiro de Red Bull, Sérgio Pérez. Nos últimos minutos da prova, a equipe pediu a Verstappen que deixasse Pérez ultrapassar, já que o mexicano ainda luta para conquistar o vice-campeonato. O holandês ignorou o pedido da equipe e, ao cruzar a linha de chegada, ouviu um "que houve?" e respondeu indignado, abre aspas, "já disse isso para vocês no último verão, não me peçam isso de novo. Estamos claros sobre isso? Já falei as minhas razões e continuo com elas." Fecha aspas. Pérez, também nervoso, ao passar pelo paddock, falou com a imprensa e, segundo ele, abre aspas, "estou muito surpreso. Não sei o que aconteceu, não sei quais as razões dele. Acho que se ele tem 2 títulos mundiais, ele deve isso a mim. Isso mostra quem ele realmente é." Fecha aspas. É, deu babado e confusão no negócio. Deu babado e confusão. É pior que um encostado no carro danifica o carro todo, né, velho? Esse negócio da Fórmula aí tem que ir pros boxes e tudo mais, né? Às vezes dá pra voltar, às vezes não dá, né? Às vezes tem que substituir alguma peça. Pois é. Aí é complicado, né, velho? Você viu que lindo, né? O Hamilton tem o nosso coração, né, Roseli? Não adianta. Ele é nosso. Ele é nosso agora. Ele é nosso pra chamar de nosso. Você viu? Ele tomou uma encostadinha ali, caiu pra 8ª posição. É o que eu tô te falando. E terminou em segundo. Oh, mas o cara é fera, né? Por ele isso, é maravilhoso. Ele se mirou aí no Ayrton Senna. Isso. Por isso que ele é bom assim. O que foi, o que venceu é da Mercedes também? É, os dois. É, foi dobradinha. Foi dobradinha. Cara, sensacional. Acho até que o Hamilton falou assim, não, queridão, pode ir. Vai acelerando aí que eu vou aqui te guiando por trás. Ah, não, aí também não, né? Eu acho que é. Entendeu? O cara já é. Ah, o cara liderou, ué. Tem tudo, velho. Ah, sensacional. Eu gosto de assistir a corrida de Fórmula 1. Sempre quando eu posso, eu assisto. Gente, tava cheio de celebridades lá ontem em Interlagos, viu? Hoje eu vi um monte de foto aí, todo mundo do mundo tava lá. O povo... Ah, deixa eu falar rapidinho aqui pro pessoal. Lembra que eu falei que o Caio Castro tinha sofrido um acidente ontem? Ah, lembro. Naquela corrida da Porsche que ele participa, né? Não aconteceu nada, viu, pessoal? Ele ficou prensado entre 2 carros, ele tentou ultrapassar, e aí prensaram ele, e ele perdeu o controle e bateu o carro. Mas saiu do carro caminhando, beleza. Tudo certo. Tá. Então, ó... Viu? Caio Castro tá lindo, não tem nada naquele rostinho de bebê. Tá perfeitinho do jeito que mamãe fez. Tá certo. No finalzinho aqui, eu vou mandar um abraço pra Roseli, no Pindaíbas. Obrigado. Grande abraço. Obrigado pelo carinho. O Enio também passou por aqui. Às vezes o pessoal chega mais pro fim do programa e a gente acaba não recebendo a mensagem e depois acaba chegando pra gente aqui, ó. E o nosso boa tarde também pro Aloysio. Tá ouvindo a gente em Formiga? Valeu, irmão. Um abraço, obrigado pelo carinho. E a gente vai despedindo por aqui do nosso Onda Esporte, que tá de volta amanhã. Será que amanhã tem exibição? Amanhã é feriado, né, Mari? Amanhã é feriado, a gente nunca sabe, né? Eu acho que amanhã não temos. Mas na quarta-feira a gente volta aqui pra falar, adiantar alguma coisa da Copa do Mundo pra você. E a gente conta tudo no Onda Esporte a respeito de várias modalidades também. Roseli, um grande abraço, menina. Valeu. Valeu, Gabriel. Obrigada. Valeu, Mari. Valeu, pessoal. Até quarta. É isso aí, pessoal. Obrigada pela participação de todos vocês, pela companhia. Valeu, Roseli. Valeu, Gabs. E um grande beijo para todos vocês. Aproveitem o feriado amanhã. Valeu, turminha. Amanhã é feriadão, ó. Aproveite bem aí. Bom feriado para todo mundo. Para você que vai descansar, bom descanso. Para você que vai trabalhar, bom trabalho também. Então é muito junto. De toda forma, não deixe de sintonizar a Onda Oeste ou então de conectar aí no seu smartphone, na sua TV. Enfim, cara, um grande abraço para você. Fiquem todos bem e a gente volta amanhã. Vem aí o André Pança e o Tamo Junto na sua. Onda Oeste. Você ouviu?